E aí, sujeitinho desprezível, você está no programa Blog da TV Fato, e junto comigo um monte de outros carinhas da dublagem. Por incrível que pareça, você está no programa Blog da TV Fato. Quer ver? Eu fiz alguns carinhas aí pela história, um deles é assim, era um dinossauro roxo, com a barriga verde, que fazia assim, ah, eu amo você, cantava uma musiquinha daquelas que ninguém aguenta ouvir mais, que é assim... Eu te amo, você me ama, somos uma família. Não vou cantar o resto porque também vou te contar. Haja, né? Mas então, dublei esse cara durante 8 anos da minha vida. É o Barney. É para crianças até 8 anos. Tinha feito um outro cara também que marcou a época, porque muita gente seguiu carreira por causa dele, que era um cientista chamado Bickman. Tinha um programa chamado O Mundo de Bickman. Era um programa que abordava situações em biologia, química, física, com muito bom humor. Era um cara, um outro fulano vestido de rato e uma menina que lia cartas. E ele tinha uma voz assim, agora, você está entrando agora no Mundo de Bickman. Parabéns, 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 Bickman. Aliás, ele tinha uma frase que tinha a ver com esse programa, que falava assim, fato, e aí explicava um fato qualquer, por exemplo, sei lá, a maior cobra do mundo foi encontrada na Amazônia em tal século, tá. Então a palavra fato tem a ver com o programa, tá vendo? Agora eu fiz durante uma época, quando eu cheguei para dublagem, eu fiz um teste e logo de cara eu fui substituir um ator que tinha falecido, o Gastão René. E ele fazia um coelho muito safado que falava assim, que é velhinho, tudo bem? Você gosta de cenoura? Então, eu cheguei e fiz o teste, e como a minha voz era muito parecida com a dele, eu dublei os quase 150 desenhos que estavam sendo preparados já para a nova leitura que viria, né? Para o vídeo caseiro que estava em função. Junto com ele veio o Patolino, veio um monte de carinha do Hanna-Barbera, um burrinho muito famoso, o Babalu, que falava assim, ei, Pepe, legal, que coisa mais desagradável, nós todos vamos fazer uma cosita, vamos sair por aqui, pegar... Ele falava muito rápido e às vezes não tinha texto, então o diretor me deixava livre para ficar criando. Bom, ele... Lembra do Rei, os Caça-Fantasmas? Ei, Geleia, onde é que você está? Volta para cá! Pois é. Tinha um outro grupo também, os Ursinhos Carinhosos, você deve ter visto, né? Tinha um cara que era assim, o ajudante do vilão, que era o Coração Gelado, o ajudante do vilão chamava Malvado, ele falava assim, ai, como eu sou mau, eu vou acabar com todos esses ursinhos sem vergonhas e safados. E tinha um leãozinho. Esse leãozinho tem uma história particular, porque eu, quando criança, claro, eu vi o Leão da Montanha, como muita gente da minha idade, acima dos 60 já, né? E o Leão da Montanha tinha uma frase, saída pela direita, ou então saída pela esquerda. E eu peguei o leãozinho e fiz uma voz meio que parecida com a do Leão da Montanha, em homenagem ao Chico Borges, que era o ator que dublava o Leão da Montanha. E ele falava assim, então, queridos amigos ursinhos, vamos fugir, porque o Coração Gelado está se aproximando. Bom, basicamente foram alguns, mas sim um monte deles, né? Inclusive das séries japonesas, né? E, mas, enfim, é muita coisa. Daqui a pouco o Luiz vai me pegar para Cristo, vai me tirar de mim um monte dessas historinhas. Eu vou contar para ele já já, aqui, no programa Blog da TV Fato. Que é, velhinho? Você acha que você tá vendo o quê? Isso aqui é o Blog da TV Fato, sim. E eu não sou o Pernalonga, sou só a voz dele. Quer um pedacinho de cenoura? Não?